Cláudia, bem-vinda à Rádio Olhos d'Água. Eu gostaria de começar essa nossa entrevista com você se apresentando. Quem é a Cláudia Vitalino? Olá, meu nome é Cláudia Vitalino, eu sou aqui do Estado do Rio de Janeiro e presido a UNEGRO, União de Negras e Negros pela Igualdade aqui no Estado. De formação, eu sou historiadora, escritora e trabalho também com pesquisa. A nível nacional, eu faço parte da direção nacional da executiva e sou secretária-geral da minha entidade. Tá? Aqui no estado, eu faço parte do Conselho do MUCAB, que é o Conselho do Museu da História do Afrodescendente, e também acompanho, através da comissão técnica, a construção do Carlos Valongo. Então, daí é o meu espaço de fala. Legal, Cláudia. Bom, a ideia, Cláudia, nós fazemos aqui uma entrevista contigo, muito no sentido de ampliarmos o conhecimento das pessoas com relação ao movimento negro, as pessoas tomarem ciência do que é isso. Então, eu queria começar a nossa entrevista perguntando para você qual é a origem do movimento negro no Brasil. Boa pergunta, boa pergunta. As pessoas sempre acham que o movimento negro começou, na verdade, com a organização das entidades, que não é verdade. O movimento negro ele começou no momento que um africano saiu em condição de escravo. E é quando ele começou, já no século XVI, quando ele se rebelou dentro do navio negreiro, chamados tombeiros. Não só aqui no Brasil, mas em toda a América, quando um negro, ou mais negro, se rebelou, isso é movimento negro. Nós consideramos movimento negro. Movimento negro é quando aquele que morreu tentando se libertar, aquele que morreu de saudade de sua pátria, aquele que morreu construindo os quilombos, que é bom que se diga, com a ajuda aqui no Brasil, com a ajuda dos nativos, chamados pelos colonizadores, pelos dominadores de índios. E assim que se construiu os quilombos, que são espaços de resistência, que, na verdade, no Brasil, em qualquer parte do mundo, os quilombos foram os primeiros espaços de resistência contra a escravização negra. Quando a gente fala de a construção, o início do movimento negro, nós estamos falando de quilombos, nós estamos falando dessas primeiras organizações que serviram como mote, que serviram para a gente poder estarmos nos organizando pela nossa resistência, de resistência negra. Pois não. E como é que esses quilombos se formam inicialmente? Havia um movimento de escravos que fugiam, que se libertavam e formavam os quilombos, é isso? Primeiro, na verdade, eles fugiam, muitos, porque, na verdade, a escravização nativa, ela complementava a escravização negra, complementava, e na organização dessas fugas, porque aqui no Brasil quem conhecia mais as matas fechadas eram os indígenas, que eram os nativos. Então eles ajudaram. E uma coisa que pouca gente sabe é que tinham um modo deles se identificarem, que hoje é muito comum você ver muitos usarem, que é aquele anelzinho de coco, que agora esqueci o nome, aquele anelzinho que alguns jesuítas depois, hoje em dia, usam, que dizem que é sinal de pobreza. Na verdade, era um orocu, acho que é o anel de Orocum, se eu não me engano, que é aquele coco, que na verdade era um símbolo. Se um escravizado vê esse outro escravizado
e um índio nativo, um escravizado, com aquele anel, que quando eles não conseguiam, eles faziam do material que estava, que aquele material é muito frágil, significava que poderia contar com aquele escravizado para ajudar na fuga. E que quando os donos das fazendas, a Casa Grande perguntava o que era aquilo, para poder disfarçar, falava assim: vocês têm joias, a gente também quer se enfeitar. Mas não é. Na verdade, era dessa forma a comunicação. A comunicação para poder traçar o caminho de fuga e saber quem eram aquelas pessoas, aquelas lideranças, que aquele que tinha o ímpeto de não continuar mais escravizado, que preferia morrer, porque, na verdade, muitos morriam de tanto apanhar e poderiam perder partes do corpo, que, na verdade, a melhora dessa situação foi quando foi proibido o tráfico negreiro. Então, aquela peça passou a valer mais, então tinha que proteger esse patrimônio, tá? Que passava de pai para filho, essa propriedade de peças humanas. E qual é a data, Cláudia, do primeiro quilombo no Brasil, que se forma o primeiro quilombo? Olha só, é difícil você saber, tá? É difícil você saber. O mais conhecido é o Quilombo dos Palmares, que viveu durante 100 anos, que quando a gente fala, geralmente, a gente lembra muito de Zumbi, da Andara, mas ele já existia muitos anos antes deles. Conta-se que, provavelmente, ele foi um dos primeiros, tá? Ele não se pode confirmar que ele foi o primeiro, e ainda não se conseguiu pesquisa, até pela questão da oralidade, porque, na verdade, as pessoas valorizam muito a escrita e pouca oralidade, e a escrita, a oralidade e a escrita a africana, ela também é uma escrita, só que ela não é uma escrita da maneira ocidental, que, na verdade, os símbolos, os riscos nos corpos, tudo isso é uma escrita. Tudo isso é uma escrita, mas que, na verdade, não é valorizada pelo Ocidente. Então, é muito comum se dizer de que o negro não desenvolveu a escrita, mas desenvolveu a escrita, mas não a escrita ocidental. E para cá, muitas coisas nós ainda estamos descobrindo pelo seguinte: a gente tem que saber o seguinte, o Brasil, embora tenha tido um processo escravocrático mais longo da história do mundo, nós não temos ainda um museu, nós ainda não temos, e é tudo, todos aqueles artefatos encontrados, inclusive aqui no Rio de Janeiro, que além do Cardo Valongo, que eu acompanho enquanto historiadora, também temos um outro achado através das obras do VLT, que é o que vai da Central do Brasil à Igreja de Santa Rita, que é um segundo cemitério. E ali tem, inclusive, através das escavações, descobrimos também até um espaço de venda de escravizados. Então, muitas coisas ainda estão sendo colocadas, mas nós não temos um espaço para estar guardando esses artefatos. Nós já conseguimos, só no estado do Rio de Janeiro, catalogar mais de 10 mil peças achadas ali nessas escavações, mas nós não temos ainda um museu, um espaço para tratar disso. E o que acontece? A maioria daqueles que trabalham nesse material, a maioria tem um estudo eurocentrado. E a nossa tradição, e até mesmo pelo processo longo de escravidão, de escravização, que a gente tinha que se esconder e não deixar rastros, por isso essa dificuldade, não podíamos deixar rastros, que qualquer rastro, qualquer escrito que nós deixássemos era uma ponte para que os nossos algozes chegassem até nós.
entendeu? Então era o quê? Em forma de desenhos, de algumas formas que só nós pudéssemos identificar, nós não poderíamos deixar na linguagem do nosso dominador, dos nossos algozes, entendeu? Em forma de bonecos, em forma de desenhos, entendeu? Em forma tipo do sincretismo, que na verdade resultou no sincretismo religioso, quando tentaram impor a religião ocidente. Na verdade, que o que nós falamos é que essa religião foi ocidentalizada, visto que ela Entendi. surgiu no continente africano. E me diz uma coisa, Cláudia, você tem alguma noção de como era essa organização dos quilombos? Porque eu Sim, imagino que sim. a forma de organização social devia ser diferente para o que se estabelecia no mundo branco, no mundo dos dominadores. Como foi? Poucas pessoas acham, aí a gente acaba colocando o Quilombo dos Palmares, que aí é perto de vocês, que foi o mais que conseguiu resistir durante, mas nós temos que entender que no Brasil, o negro só catalogou mais de 700 quilombos que foram catalogados, que são catalogados. E o que que acontece? A organização era uma organização parecida com uma organização comunista, que na verdade não tinha a questão da moeda, a questão era muito de troca, mas ali no quilombo não existia apenas negros, tá? Existiam negros, existiam várias pessoas, e aí eu estou usando o quilombo como exemplo, que fugiram de alguma forma daquele poder estabelecido. Então você encontrava brancos, não brancos também, mas nem não negros, você encontrava brancos. Você encontrava pessoas que foram perseguidas pela Inquisição, pessoas que foram injustamente punidos, que fugiam da prisão, fugiam, de repente, de um casamento imposto, que fugiam e iam para o quilombo. E, na verdade, eram essas pessoas muitas dessas pessoas que, na verdade, eram usados como para poder fazer comércio com a cidade, porque eles passariam despercebidos, entendeu? E, na verdade, os caixeiros viajantes tinham comércio com os quilombos, entendeu? As pessoas ali eram uma organização que que não era presidencialista, tá? Mas que era uma organização que tentava reproduzir, misturava um pouco a organização africana com a organização local, porque tinha todas as influências daqueles que fugiram de alguma forma pelo regime imposto naquele momento, entendeu? Pela Igreja Católica, que na verdade era a religião que dominava naquele momento, entendeu? Alguns protestantes e outras pessoas que de alguma forma, inclusive pessoas que fugiam da fogueira, que naquele espaço achavam refúgio e passavam a trabalhar, que trabalhar pelo coletivo, entendeu? E aí tinham as pessoas que tinham aquelas pessoas que se colocavam para proteger o quilombo, e nesse momento a capoeira foi muito importante. Que foi desenvolvido, tá? Que foi as lutas africanas, aqueles guerreiros que vieram, que foram prisioneiros de guerra, prisioneiros de guerra. Os primeiros prisioneiros de guerra que, na verdade, fizeram, que faziam a proteção do quilombo, que nesse processo se desenvolveu a capoeira. Dandara era uma capoeirista. E a divisão não tinha essa divisão de tarefa de trabalho para mulher, trabalho para homem. Dependia da onde você se encaixasse melhor, entendeu? Dependia da sua força. Era uma questão mais da sua estrutura física do que da sua estrutura de condição enquanto gênero. E hoje, nos quilombos, que ainda existem no Brasil, esse tipo de organização ainda existe ou é diferente?
Eu acho que algumas coisas se permaneceram, outras coisas não. Por exemplo, a gente não tem necessidade de botar uma polícia armada, mas naquela época se comprava arma, se usava não só lança, que as pessoas acham, usavam lança, mas usavam armas. Não tem necessidade. Na verdade, ela funciona mais como um espaço de preservação, tá? Porque para você ser um espaço quilombo, você tem que ter vários processos da dança, da cultura, que possa qualificar aquele espaço como um espaço quilombola. Entendeu? E que nós precisamos preservar, nós precisamos tomar cuidado com essa inserção de outras culturas, porque, na verdade, quando vai entrando muita cultura, a gente pode acabar perdendo, principalmente no momento atual, que existe a perseguição por esses espaços, porque não é considerado espaços históricos de preservação, também por uma questão de não enxergar um espaço quilombola, um quilombo, como um espaço não é de resistência, é um espaço como é que eu poderia estar usando? De população tradicional. Entendi. Uma população tradicional. É isso que é um quilombo. O quilombo é um espaço tradicional, do mesmo espaço que é tradicional, que é um espaço indígena, um espaço cigano, aquelas pessoas que mantêm a tradição de 300, quase 400 anos atrás. Isso é um quilombo. Isso é que faz... Você conseguiria identificar, Cláudia, nesses últimos governos que tivemos no Brasil, se houve algum momento que isso foi melhor, essa luta, para vocês, e que momento está sendo pior para vocês, essa luta? Você consegue... Olha só, a gente tem que entender que, primeiro, que nós viemos um processo longo de ditadura, tá? Nós tivemos um processo longo de ditadura, que durou uma geração, esse processo de ditadura, de 64 para cá. Inclusive, todas as organizações raciais foram proibidas. Então, nós estávamos na clandestinidade. E aí eu falo, inclusive, da minha entidade. Após isso, nós tivemos uma eleição indireta. Nós tivemos uma... Então, o Brasil, nós ainda estamos aprendendo a viver numa democracia. Depois tivemos uma primeira eleição direta, que foi um caos, que, na verdade, chegou um salvador, o tal do... Como é que é? Caçador de Marajás. Fernando Collor. Na verdade, o que ele caçou foi as nossas economias. E uma coisa que ele não respondeu, inclusive pelo suicídio de vários brasileiros, que ele não respondeu, porque ele pegou a economia de toda uma vida. Depois tivemos uma eleição, porque a gente tem que ver que esses partidos que viveram a ditadura, que se alimentaram na ditadura, eles continuaram funcionando e eles se reagruparam. Eles tomaram o poder, eles foram eleitos pelo voto direto, e depois de algumas tentativas e de uma atuação ampla, nós conseguimos eleger Lula, que aí, quando a gente fala eleger Lula, não é eleger Lula, a figura Lula, é eleger um segmento. Segmento político. Um representante da classe trabalhadora. Exato. Um segmento da população que não queria mais ser representado por outros que não fossem eles mesmos. E nesse processo, a gente tem que entender o seguinte. No governo Fernando Henrique, a gente não pode deixar de registrar...
E aí não foi porque o Fernando Henrique ou qualquer pessoa foi bonzinho conosco, não. Nós já debatíamos a questão do racismo no Brasil, enquanto o Brasil dizia que vivia uma democracia racial. Nós denunciávamos que enquanto trabalhadores, aquela questão do boa imagem nos excluía, que se colocasse num anúncio boa imagem, eu já sabia que naquele serviço a boa aparência não me servia, porque a boa aparência que significava que pedia uma pessoa branca. Né? E nós conseguimos tirar isso, tá? E através de uma pesquisa da ONU, que queria usar o Brasil, como uma referência, como democracia racial, e quando eles aqui chegaram, descobriram que o Brasil era racista. E depois disso, que o Brasil não pôde ter essa representação, e o Fernando Henrique teve que, como sociólogo, né, como um estudioso, ele teve que assumir internacionalmente que o Brasil não era uma democracia racial. E a partir daí, tá? A partir daí nós conseguimos caminhar. E nesse processo, esse governo progressista de esquerda, para nós foi, nós conseguimos várias reuniões. Lógico que nós não conseguimos avançar tudo que nós precisávamos, mas nós avançamos com a CEPIR, é uma realidade que agora não existe mais, Explica o tá? que era a CPI, por favor, que algumas pessoas não sabem o que é. Superintendência da Promoção de Igualdade Racial. Porque o Era ligado à Brasil. Casa Civil, na presidência da República, né? Exato, foi o Fernando, foi o Lula Que instituiu. que instituiu através de um compromisso conosco. Tá? E do mesmo jeito que a Fundação Palmares foi uma exigência das entidades do movimento negro, que nós tivéssemos uma fundação que preservasse e resgatasse a nossa cultura. E nós tivemos, e nós conseguimos, uma secretaria com status de ministério. Foi o que nós conseguimos. Chegou um momento que nós tínhamos dois negros no primeiro escalão. Depois, no governo da Dilma, tivemos apenas um. E na metade do governo Lula também só tivemos um. E aí eu acho que a gente, francamente, nós tivemos um recuo, mas aí aquele espaço que nós construímos, ele se tornou um espaço potente. Então, nós Ele conseguimos provar, através da secretaria, que ninguém queria, Secretaria de Esportes, de que, com uma boa gestão, o preto, o negro, sabe transformar uma secretaria esvaziada e sem verba numa secretaria potente e que trouxe divisas e que trouxe prestígio para o Brasil. Agora, o que se fez com isso, aí a culpa não é nossa, porque nós não estávamos mais no processo. Claro. Tá? Então, é isso. Então, houve esse avanço que eu acho que atualmente a gente é uma realidade. É uma realidade. E quando a gente fala de um outro, outro outra questão que é importante, a Lei 10.639, que depois foi promulgada porque nós entendíamos que a gente precisava incluir os nativos. Fala o que era a Lei 10.669, Cláudia, para as pessoas saberem. 10.339 fala sobre o estudo da história da África. Tá. Nos currículos escolares das escolas públicas. Porque, na verdade, durante todo o processo, a nossa história é contada pelos dominadores, que dizia que o negro se deixou escravizar e que foi o branco que constituiu a sua liberdade. E quando se fala da nossa história,
se fala só desse espaço, tá? Muitos dos nossos foram embranquecidos ou minimizado a sua história. Entendeu? Cláudia, só para a gente fechar essa questão da relação com as políticas, sim, do governo. Pelo que você falou, então, sim, até o governo Fernando Henrique, o tratamento era quase zero, não tinha absolutamente nada. No governo Lula e Dilma, houveram avanços. Houve avanços. Do movimento. Exato. Ninguém, assim. E aí, mas foi, eu queria te fazer uma pergunta. É importante entender o seguinte: não foi perfeito, poderia ter avançado mais? Poderia, mas foi nesse espaço que nós avançamos. E apareceu o movimento. Mas aí a minha pergunta para você é outra, que eu quero saber é o seguinte: e no atual governo, como é que está sendo a relação do governo federal com relação ao movimento negro? Olha só, o governo não tem relação com o movimento, tá? Ele tenta, não só enquanto eleito, mas desde a sua campanha, desconstruir a nossa história, tenta desconstruir, diz que o Brasil é um país racista. Ele colocou lá o que nós chamamos de Capitão do Mato para dizer que pediu o fim do movimento negro e dizer e desqualificar a história de Zumbi dos Palmares, que foi que é nosso herói da resistência, como outros. Na verdade, o trabalho dele é desconstruir o trabalho e a história, não só de Zumbi, não do movimento negro, que o movimento negro não é o negro, não é o MNU, não é o SEM, não é nenhuma outra entidade. O movimento negro é toda a população preta, toda a população negra, desde que saiu de África para as Américas em condição de peça humana, até aqui. Significa desconstruir todos aqueles anônimos e não anônimos que morreram pela liberdade. Cláudia, e me explica uma coisa. Como é que você... eu não diria justificar, mas como você explicaria a passagem daquela criatura que foi lá para a Fundação Palmares? Você conseguiria falar um pouquinho sobre isso? Quer dizer, identificar quem era aquela pessoa? Porque eu, sinceramente, nem sei o nome do camarada. Porque eu sei que o papel dele foi a coisa mais terrível que eu vi com relação ao próprio povo. Você conseguiria identificar o que foi a passagem daquela criatura? Olha só, o pai dele, que era um militante do movimento negro, assim, e essa pessoa, ela só passou a vida inteira... Só explicar para quem está ouvindo. Na Fundação Palmares foi colocada uma pessoa para dirigir e certo, era um negro. É o, tá, você está falando, do jornalista Sérgio. Isso, que era um negro. Jornalista negro, exato. Isso. Que é uma pessoa que nunca teve nenhuma representatividade, nem na história, nem no trabalho do movimento negro e nem na profissão dele. Nem na profissão dele. E ele se prestou a esse serviço, jogando a história da família dele, do pai dele, no lixo. Ele se prestou. Ele se vendeu e se colocou, se ofereceu para essa missão. E aí eu pergunto, como você quer ser conhecido na história? Porque a história, e eu falo enquanto historiadora, a história ela é cruel, porque ela não perdoa. Conta e aí não perdoa. Cláudia, conta para a situação, como é que foi, para as pessoas saberem e terem noção. Eu estou falando que eu, pela primeira vez, uma representante do movimento negro apareceu no Jornal Nacional. Fui eu. Cláudia Vitalino, não era a intenção, mas pela declaração desse jornalista, Sérgio, que agora o sobrenome eu não me recordo, mas eu acho que é um lapso psicológico que a gente acaba ficando, que falou de que, na verdade, o movimento negro pediu o fim do movimento negro. Ele chegou a dizer de que
Caetano Veloso só fez sucesso por causa da ligação dele com a mãe de santo dele, uma menininha, falou mal de todos os negros, de notório, não notório saber só, porque incluiu Martim da Vila, incluiu vários outros pessoas negras de que tem mídia no Brasil, e saiu jogando ofensa à torta direita. Ofensa, desqualificando as entidades, pedindo fim do movimento negro, a caça às entidades do movimento negro, pedindo, desqualificando toda a história construída e representação enquanto herói negro. O Zumbi dos Palmares não é apenas um herói negro, é um herói do povo brasileiro. O Zumbi dos Palmares, ele era brasileiro. Então, quando ele defende, ele morreu pela liberdade do quilombo, ele morreu pela liberdade de brasileiros e brasileiras que viviam em situação de não pessoas, não seres humanos. Então, o que ele fez, ele pode não dar cadeia, tá? Mas dá a morte de qualquer processo que ele queira fazer, enquanto uma pessoa pública, porque quando ele se coloca esse cargo, ele se torna uma pessoa pública, querendo ou não, ele tendo um respaldo ou não, ele tem o respaldo de quem lá colocou, que não foi a gente. Esse senhor, esse jornalista, não me representa e não representa nenhum negra ou negro desse país ou do mundo. E o desfecho da história, Cláudia, é que ele foi afastado pelo tribunal. Foi afastado pelo Estado. Primeiro ele foi afastado porque nós entramos com uma liminar. Tá? Ele foi reconduzido. Chegou ao ímpeto de botar uma medalha para dar uma medalha, se auto-medalhar para que as pessoas, os racistas, para dizer que, que você ser racista não é racismo. Ele teve a cara de pau de fazer a medalha. Na verdade, ele se propôs, ele foi para ir para fazer isso, entendeu? Então é isso. Ele não é nada. Ele era um nada quando lá entrou e saiu nada menos. É isso. Cláudia, voltando um pouco agora para a atualidade, como está hoje a situação do movimento negro no Brasil? Quer dizer, quais são as identificações que vocês fazem hoje que precisam ter algum nível de prioridade do ponto de vista da luta do movimento? Olha só, as entidades que têm pouca diferença entre uma e outra, tá? O que saiu de resultado de todo esse processo foi alguns agrupamentos. E aí o negro participa de todos esses agrupamentos. A gente participa da coalizão negra. Tá? Nós estamos nessa construção de ir para a justiça. Nós estamos nessa construção de que a gente conseguiu agora no Supremo a questão de investimento para as candidaturas negras. Essa campanha que nós fizemos de que enquanto houver racismo, não há democracia, foi uma campanha construída não só pela UNEGRO, mas para todas as entidades. Não tem uma entidade liderando. Nós também participamos assim, de qualquer, quando se fala agora que está sendo marcha, travou, de 1 milhão de negros a Brasília, que isso, tudo isso vai depender, tá, que está marcado previamente para março, de como vai estar, porque nós também precisamos nos cuidar um do outro. Como é que vai estar o país, mas, na verdade, nós estamos nos reagrupamos, estamos trabalhando juntos.
E, na verdade, esse processo, tá, como eu falei lá na frente, resgatando um pouco, a volta da democracia, e há uns 20 anos nós já estamos começando a construir isso. Quando há um negro, nós construímos o Olhar Negro, escrevemos em Olhar Negro sobre o Brasil, e nosso último congresso, que nós no Maranhão, que nós juntamos as principais entidades nacionais para discutir negras e negros compartilhando poder. Então, quando a gente fala de candidaturas negras para a Câmara de Vereadores, para disputar a majoritária, para daqui a 2 anos, quando nós estamos construindo a bancada preta, a bancada preta comprometida com as pautas negras. Porque somos 56,8% da população e ainda estamos subrepresentados, a opção da caneta. Mas você acha que basta de nós estarmos apenas nesses espaços? Quando nós aqui no Rio de Janeiro, eu posso falar no Rio de Janeiro, que foi o primeiro estado a construir as cotas dentro da universidade, que no início todos eram contra, e nós provamos um aproveitamento 70% maior do que dos não cotistas. Nós precisamos de negros médicos, negros dentistas, negros advogados, negros historiadores, porque nós queremos contar nossas histórias. Tudo isso foi pensado. E, na verdade, o espaço de poder é mais um. Porque, na verdade, do mesmo jeito que nós queremos negros no Supremo Tribunal. Estamos trabalhando para isso. Queremos mais negros jornalistas, porque, na verdade, quando a questão de nós termos a Maju foi uma construção política. Construção política, escrevendo carta, ameaçando boicotar. Construção política. Construção política de mudar uma situação. Dá uma situação que é estar de um país racista. O Brasil e o mundo são racistas. Nós mudamos de sistema, do sistema escravocrata para o sistema democrata, mas a estrutura continua sendo escravocrata. A estrutura não mudou. De 1888, nós conhecemos o dia 13 para o dia 14 de maio, expulsos das senzalas, das favelas para as favelas. Sem emprego, porque, na verdade, emprego eles davam para os europeus. Fomos para a rua. Não tínhamos casa, não tínhamos nada. E não foi só aqui no Brasil, foi no mundo todo. E aí, quando a gente fala da questão que tanto se proclama aqui no Brasil, da miscigenação de Paulo Freire, foi a base de estupro das mulheres negras. De homens também. Essa foi a mistura feita. Não estou falando dos últimos 50 anos, dos últimos 100 anos. Mas quem não é dono do seu corpo tem como escolher se você vai ter e como você vai ter filho? Então, como é que alguém quer proclamar a miscigenação brasileira? Então, é isso que a gente precisa estar reconstruindo, contando através do nosso olhar. É isso que nós precisamos estar reconstruindo e contando, de que não é o negros contra brancos, mas o que nós precisamos entender, que todos precisam entender, que o racismo não é um problema dos negros, é um problema da sociedade. É isso aí. É um problema da sociedade. Então, a sociedade ela não pode dizer que não é um problema dela e não tentar mudar. Tá? Porque entre um negro favelado e um negro não favelado, até nessa situação, o branco favelado tem mais chance que o negro favelado. Sinto muito, mas é uma realidade. Está aí as estatísticas de violência, que não é só no Rio de Janeiro, mas em todos os estados, da execução de pretos e pretas, a cada 23 minutos, um preto é executado.
E aumentou a violência, né, nos morros, nas favelas cariocas. Porque não é aumentou, porque, na verdade, é um juiz que tomou posse na cidade do Rio de Janeiro mandou atirar na cabecinha. Que foi em pleno, que foi em plena Ponte de Niterói, pulou quando um jovem com problemas mentais foi executado, um juiz, que agora está respondendo um processo por roubo. É isso. E me diz uma coisa, Cláudia. Com relação aos Estados Unidos, houve recentemente todo um movimento por conta do assassinato do Floyd. Né? Exato. Que é uma cena grotesca que a gente assistiu. E que para nós aqui no Brasil, tendo assistido essa cena, a única coisa que me pareceu diferente é porque foi nos Estados Unidos, porque no Brasil essa cena se repete rotineiramente, principalmente nas favelas e em áreas de habitação popular, né? A gente sabe que a polícia é violenta, a gente sabe o avanço que é feito sobre as pessoas mais pobres do nosso país. A minha pergunta para ti é a seguinte: existe hoje no Brasil alguma avaliação que vocês fazem sobre esse tipo de movimento? Quer dizer, vocês estão tendo alguma identificação com isso? E há algum momento de ruptura que está se avizinhando com relação ao debate sobre o racismo? Sim, nós estamos. O que que acontece? A diferença, a gente avalia isso, nós conversamos isso, por isso que eu falo que, na verdade, esse processo, eu não falei à toa sobre o processo de esses 30 anos quase de ditadura, onde os movimentos negros eram proibidos, que os Estados Unidos isso não aconteceu, que foi nesse período que eles se fortaleceram. Então, houve essa ruptura. Então, na verdade, as entidades, elas oficialmente só existem de 88 para cá. Oficialmente só existe de 88 para cá. Por isso que o negro tem 32 anos. Tá? Então, o que que acontece? E nesse período, tá, muitas coisas que os Estados Unidos continuaram fazendo, e a gente tem que entender o quê? Lá são, hoje, são 11% de negros. Aqui no Brasil, somos 56,8% agora declarados. Mas será que a gente aumentou tanto de lá para cá? Não. Mas as pessoas passaram a se declarar negro. E esse processo das pessoas se autodeclararem negro, assumir a sua ancestralidade, que é a cor de pele do seu avô, da sua avó, é que possibilitou que esses pardos, que são os negros mestiços, se juntassem a essa massa. Tá? A começo de conversa, nós precisamos estar pontuando isso. Tá? Outra coisa, nos Estados Unidos, visivelmente, branco matando preto. E a tal daquela câmera que se usa ajuda bastante. Aqui no Brasil, em sua maioria, é preto com farda, matando preto sem farda. Porque mandado pelo branco, mas é o preto. Que, na verdade, se ele não tem chance de estudar, o espaço que se abre é a polícia. E ele tem que, e geralmente, ele é mais cruel do que o outro, sabe por quê? Ele tem que provar que ele não é igual. É a face mais cruel do racismo é essa. Então, para a população, fica uma coisa meio confusa. Não, a polícia, mas a polícia é preta. Tem esse debate que nós estamos fazendo. Esse debate precisa ser feito. Que, na verdade, o sistema é racista. O Estado é racista. O Estado se estruturou e ensina esse policial que o humilhante é um homem magro,
negro, morador de favela, ou não. Aqui no Brasil, você não tem que ser reto. Você tem que provar que você é. Só que a polícia primeiro atira para depois falar. A polícia aqui, ela não é preparada para desarmar e para enquadrar. Ela é preparada para matar. Ela não dá um tiro para desarmar, ela dá um tiro para executar. A pessoa armada ou não. Está entendendo o que eu estou querendo dizer? Sim, então, também. Na verdade, quando uma pessoa, que nem é o caso do menino de 14 anos, que foi executado dentro da casa dele. A polícia entrou, na casa não tinha arma, não tinha ninguém, ele foi executado dentro da casa dele. Porque é morador de favela, que tinha uma casa que poucas pessoas, que ali foram mais de 200 tiros, uma casa na favela, mas uma casa que tinha piscina. Isso não foi debatido, que tinha piscina, uma casa bem construída, e a casa de traficante. Onde estava a inteligência? Não funcionou. Cadê o mandato? Não tinha. E é pior porque, na verdade, como não tem a câmera, transforma essa vítima, tenta transformar essa vítima em marginal. Então, é a segunda morte. Primeiro, estou falando, aqui no Brasil, não é igual, é pior. É transformar essa vítima em marginal. Porque primeiro vai no corpo, e aí quando um morre, morre todo o sonho de uma família, porque esse é o trabalho que nós fazemos, porque tem dois movimentos, o movimento negro, aqueles que atuam, e o movimento negro que atuam de outras formas. Outras formas através da educação. Que a educação é a porta. Nem todo mundo vai poder ser jogador de futebol, nem todo mundo vai poder ser pagodeiro, vai poder ser cantor. A maioria da população é a luta cotidiana. Mas quando vem uma pessoa negra, a mulher negra, então, ainda tem aquele estereótipo de como tinha na época da escravização, de símbolo sexual, mas pejorativo. Quando chega no carnaval, não é ela que aparece, né? É a branca, famosa que paga. Então, nós estamos trabalhando, recuperando o tempo perdido, para ser mais exato, o tempo perdido durante o processo da ditadura, que a gente se reunia, mas a gente não podia falar para a massa. Então, politizando essa massa, preparando essa massa através da educação, preparando a massa através de informação, que tem duas formas, que uns vão para a militância, uns através da educação e outros através da dor, que nem essas famílias que foram vitimadas, para tentar mudar essa situação. E por isso que quando a gente fala em espaço de poder, de nós termos a caneta, porque nós precisamos de juízes negros. Por quê? Tem uma juíza aí, é porque essa teve a cara de pau de escrever, de fazer uma sentença em cima da cor da pele. Mas quantos fazem a mesma coisa? Sem falar. Sem escrever. Não, fala, não tem escrever. Não escreve, tá certo. Entendeu? Quantos? Quando nós precisamos, porque precisamos desses espaços, pessoas que entendam de que, na verdade, não é o juiz não tem que julgar em cima daquilo que ele acha, mas em cima daquilo que ele vê, em cima de provas. E não é o que acontece aqui no Brasil. Cláudia. Por isso precisamos de juízes, de ministros, precisamos de parlamentares para que possam fazer leis, não que nos protejam, mas leis que sejam igualitárias. Porque nós não queremos ser apadrinhados, mas nós queremos ter chances iguais para disputar na sociedade iguais, independente da nossa cor. Cláudia,
E aproveitando esse gancho a respeito dos juízes, nós tivemos um juiz negro que foi, inclusive, presidente do Supremo Tribunal Federal. Sim, sim. Indicado pelo governo Lula. E foi indicado porque ele era negro. Isso. E qual é... Essa foi a indicação. E qual foi para vocês essa passagem do Joaquim? O que vocês entenderam? Isso foi positivo para o movimento? Foi positivo. Independente do que aconteça, é positivo. Porque para ele, tá? A gente precisa se colocar no lugar do outro, para ele entender de que a indicação dele foi porque ele era negro, também deve ter sido difícil. Já estava com quase 70 anos, não ia ficar muito tempo. Tanto que quando ele perguntou para o então presidente Lula, mas você me faz essa pergunta porque eu sou negro? Mas ele foi indicado porque ele era negro. Ele poderia ter feito mais? Poderia. Mas depois de muitos anos, porque ele foi o segundo, ele não foi o primeiro, ele foi o segundo. Né? Só que nós precisamos de mais. Esses espaços precisam ser comuns para negras e negros, como qualquer outro espaço. Nós estamos cansados de ser o negro do jornalista, o negro do Supremo, o negro da política. Então, falam 56,8% da população. E esses espaços precisam ser comuns. Precisamos ter negros na medicina, ser atendido por negros na medicina, precisamos ser atendido por negros quando chegamos na delegacia. É isso. Entendeu? Esses espaços precisam representar o tamanho que nós somos. Entendeu? Cláudia, não trocar preto, branco por preto, não é isso. Mas nós precisamos, estamos nos preparando para isso. Tá? Não queremos ser, não queremos privilégios, queremos equidade. Perfeito. Porque a igualdade, a igualdade balança muito dependendo do seu ponto de vista. Porque a gente não pode tratar igual quem teve, durante toda a sua história, oportunidades diferentes. Por isso que a gente fala em equidade. Para a gente poder estar igualando essa balança. Pode falar. Cláudia, para a gente encerrar, já estão chegando quase a uma hora aqui da entrevista, eu queria franquear para você o microfone para que você possa se despedir dos nossos ouvintes aqui da Rádio Olhos d'Água e deixar para você essas palavras finais aí para o nosso público. Ah, olha só, sempre quando se abre esse debate, porque as pessoas sempre acham que movimento negro, esse debate é um debate à parte. Não é um debate. É um debate da sociedade, que nós precisamos discutir. Então, discutir dentro de casa, precisamos discutir no bar, precisamos discutir nas conversas entre nossos amigos. Porque, infelizmente, numa sociedade como a nossa, que é uma sociedade racista, muitas vezes a gente só percebe o racismo quando ele bate na nossa porta. E bate a nossa porta como? Quando você é ofendido num banco ou executado na porta de um banco, você é confundido com um bandido. Quando a sua casa é invadida, porque o seu filho pode ser confundido com um bandido. Quando você é preso, porque todo preto se parece. E quando você é excluído de um trabalho, porque a sua cor não cabe bem. Então, quando a gente fala de movimento negro, nós falamos desses espaços. Então, quando a gente fala que precisamos discutir, e esse não é um problema, importante frisar, o racismo não é um problema dos negros, é um problema da sociedade. Porque a sociedade, o Estado é racista. Então, não adianta nem a gente fingir que o racismo não existe, que ele vai deixar de existir. Nós precisamos debater, nós precisamos combater, nós precisamos nos rebelar contra o racismo. Porque, enquanto houver racismo, não há democracia. Muito bem, Cláudia.
Querida, te agradeço imensamente o tempo que você teve para a gente. Muito obrigado. Eu espero que as pessoas que tenham ouvido essa entrevista tenham ficado mais esclarecidas com relação ao movimento, com relação à história dos quilombolas. Eu espero a gente voltar a ter uma outra oportunidade mais à frente, tá bom? Obrigado, Cláudio. Até logo. Obrigada, até logo.